A plateia estava ansiosa para ver os baixinhos no palco. Bastante emocionante, que a gente já vem planejando vários dias, né? Já está na expectativa. E ver eles dançarem. Ansiedade. É muita ansiedade. Cortinas se abriram, os personagens da peça Saltimbancos entraram em cena. Um musical pra lá de animado. Esses são os alunos de 4 a 5 anos da Escola Municipal de Ensino Infantil Marieta Lacerda Figueiredo, que contracenaram como gente grande. Tanto que eu choco, me toco de novo. Todo ovo é a cara, é a cara. O projeto Saltimbancos, ele fez parte do planejamento de música da IMEB Marieta, tendo como objetivos o desenvolvimento da linguagem verbal e da linguagem corporal. Como também promovemos reflexões acerca dos valores, como solidariedade, cidadania, união, cooperação, né? E é importante destacar também os indicadores de qualidade do projeto, que foram estabelecidos através das parcerias com a FUNVIC Mococa, a direção e coordenação do Oscar Vilares, ao Departamento de Educação e toda a nossa comunidade local, né? Em especial os professores, a nossa equipe, né, da Marieta, que acreditou no trabalho com o teatro e a dramatização com crianças de 4 e 5 anos. A história é envolvente, um conto divertido e cheio de aprendizado. A ser bom com o outro. Você aprendeu a ser bom com o outro, a ter solidariedade? Aham. Uhum. Todos juntos somos fortes. Você aprendeu que todos juntos somos fortes? É que não há nada para aprender. É meu lado, é o amigo que é preciso proteger. Todos juntos nós somos bem fortes. Temos que respeitar um ao outro, aos amigos e ajudar. Alunos da escola FUNVIC ajudaram na organização e participaram do espetáculo. Nós estávamos juntos, certo? Sim. Juntos entramos na casa. Sim. Juntos atacamos sem medo. Sim. Segunda lição do dia. Um bicho só. É só um bicho. Agora todos juntos somos fortes. A história começa com um jumento e ele está cansado da vida dele, então ele resolve ir para a cidade para tentar a carreira de artista. E lá ele vai encontrando no caminho o cachorro, a galinha e a gata. Aí eles começam uma amizade muito forte, descobrem que todos juntos somos fortes e todos eles querem ser artista. Mas na verdade a única que tinha talento entre eles era a gata. E tipo, é muito legal porque as crianças participam de uma forma, elas interagem muito com a gente e é muito bom fazer isso. No final da história, os animais conseguem alcançar o grande objetivo. A peça foi muito aplaudida. O Pedro, ele interage muito, sabe, com a escola. Ele ensaiou demais, além da escola, ele ficou praticamente o final de semana todo ensaiando. E para os alunos, uma festa ver a família na plateia. Eu gostei muito do papai e da mamãe. Gostou de ver eles aqui assistindo a peça? Sim. Mas o melhor de tudo isso é o que eles aprenderam. Primeiramente, traz muita alegria. A diversão de se tornar um personagem para eles é muito. A imaginação, a criatividade deles está em cena, deles está imitando algum personagem. E esse personagem faz toda a diferença na vida deles, né? Porque às vezes você olha um jumento, você fala, o que um jumento tem? E na peça ele é o mais inteligente. Então isso traz toda a importância do animal para a criança, que ele não conhecia. Às vezes ele pensa que o animal é só para trabalhar, só para carregar as coisas, e não, ele pensa, ele é muito inteligente. Então, é uma coisa que traz bastante alegria, diversão e ensina muito para eles. O encerramento do ano não poderia ser de um jeito melhor. Ah, eu gostei muito, eu achei muito importante. Não tem nem explicação. Eu achei legal. Por que foi legal? Porque eu gostei de dançar, mostrar pra todo mundo. Nós estávamos juntos, certo? Sim, juntos entramos na casa. Sim, juntos atacamos sem medo. Sim, segunda lição do dia. Um bicho só. É só um bicho. Agora todos juntos somos fortes!